Legal, esse é o som da Clarissa Mombelli, que está lançando o disco nessa próxima quinta-feira, seu segundo álbum, vou mostrar aqui. O disco chama Nessa Estrada e no Fim, mas ela começou o programa de hoje tocando a música Essa Chuva. Boa tarde, boa Clarissa, tarde. Tudo bem? Tudo. Essa, inclusive, falando em chuva, né? Tá chovendo em Porto Alegre, nosso colega Sandra, nosso cinegrafista, chegou e todo molhado. E o tempo virou sol. Do nada, né? Do nada. A gente chegou aqui no canal, tava um sol enorme. Verdade. Clarissa, essa música tem uma história muito interessante. Queria que tu contasse pra gente como foi essa composição, essa então, primeira que tu apresentou. Essa Chuva é uma música que eu fiz em 2012 ainda, né? Uhum.
foi a primeira música que eu lancei do álbum. Certo. Foi o single, né? Primeiro single. E eu tenho um videoclipe dela também no YouTube, pra quem quiser olhar. Quem entrar no clarissamombelli.com.br pode assistir lá o videoclipe da música. Legal. E tu tem usado muito, né, o YouTube pra divulgar tua música, né? Outras músicas vai apresentar aqui também. Tu tem elas em vídeo também, né, Clarissa? Então, essa é a única que eu tenho videoclipe pronto, né, desse novo disco, é oficial. Uhum. Eu tenho alguns vídeos também em estúdio, de algumas músicas que eu executo em estúdio, alguma coisa que eu fiz na Casa de Cultura Mário Quintana, eu fiz alguns vídeos lá também, tocando algumas músicas que estão no disco, que eu fiz em função do crowdfunding que eu fiz na finaleira ali da produção toda do álbum. Eu fiz um crowdfunding para juntar a grana e poder produzir o disco, enfim. E aí eu montei esse monte de material de divulgação. Então, quem quiser olhar na internet, Clarissa Mombelli, no YouTube, no site, enfim. É, inclusive é bem interessante. Tem uns vídeos na Casa de Cultura Mário Quintana tocando, né, voz e violão. É. Bem legais. E, Clarissa, vamos falar um pouco sobre a produção desse disco, né? Tu escolheu aí uma maneira um pouco diferente de produzir o disco, né? Como é que foi a produção? Bem pouco usual, assim. Eu acho que ela foi um pouco maluca, pra começar. Corajosa, né? Audaciosa mesmo, né? Porque... Inicialmente, o álbum era para ser um EP de quatro músicas, que eu lançaria ainda em 2012, logo depois que eu terminei meu primeiro disco. Aí o que aconteceu foi que começou a surgir muita composição e coisas que eu queria lançar junto, para ter o álbum físico, porque para mim, eu considero importante ter o álbum, sabe, completo, enfim. Do que só apenas singles, assim. É, até para essa questão de comercialização, entendi, né, e tudo mais. O EP é muito eficiente, porque hoje em dia a gente trabalha muito com internet, né, então é a questão da agilidade, da rapidez. Mas eu tinha o interesse de fazer o meu segundo álbum, porque eu já tinha feito o primeiro com 9 canções. Uhum. E eu fui juntando músicas. Quando eu vi, eu tinha 12 canções. Certo. Então eu achei que ia ser muito precipitado eu lançar 4, lançar um EP e depois continuar trabalhando com essas canções. Resolvi segurar. Então eu lancei como singles essas primeiras 4 canções e fui trabalhando as outras. E no final das contas, eu tinha começado a produção com o Eduardo Douzan, lá no Marquise 51. Aí eu convidei o André Brasil, também lá na Marquise, e convidei o Vini Albernaz, que é um outro menino que faz produção musical. E daí eu comecei, então, a trabalhar 6 músicas. E a partir de então, eu fui conhecendo muita gente, descobrindo que eu queria realmente explorar e conhecer um pouco mais sobre mim mesma, nessa função toda, nessa estrada, no fim, que é o nome do disco, né? E daí tu contou com vários produtores. Vários produtores. Disco. Eu tenho 6 produtores diferentes, esses que eu já falei. Tem o Diego Jansen, que produziu 2 músicas no Uruguai. Certo. Eu tenho a participação do Sebastián Hantos, que é um cantor uruguaio que eu adoro. Certo. Super admiro o trabalho dele. Tenho a felicidade dele cantar uma faixa comigo. O Guilherme Almeida, que é da banda Pública, aqui de Porto Alegre, né? Que tá morando em São Paulo já há muitos anos. Hoje em dia ele toca com a Pitty. E tu gravou lá em São Paulo? Gravei em São Paulo no estúdio dele, 2 canções também. Então tem uma diversidade também, não só pelo toque de 6 produtores, mas também tem uma diversidade de gravação em diferentes locais. Diferentes locais e diferentes pessoas. Então, assim, o álbum, ele não foi... O primeiro disco eu fiz todo no Marquise 51, certo, com os mesmos músicos. Uhum. Então meio que a gente seguiu uma fórmula, né? Esse não, eu queria justamente me desprender disso tudo. Eu queria um álbum que fosse muito plural e que fosse um momento de construção própria, sabe? Crescimento como artista, como se conhecer e tudo mais. Mas isso tem um pouco a ver com a tua música também, né? Tu não segue muito só um estilo, né? Não. Tu tá aberto aí pra outros estilos musicais, normalmente, né? As pessoas me perguntam, né? Qual a tua referência? Uhum. E referência é uma coisa que tá intrínseca, né? E eu sinto que o rock é uma coisa que é muito forte dentro de mim. A MPB, Elis Regina, essas cantoras, certo, assim, da MPB, mais antigas e as atuais também. E folk. Ultimamente, o folk é a coisa que mais tem... Certo. Entrados dentro de mim, assim, na composição. Legal. E tudo mais. Fora os artistas aqui do Sul também, né? Que a gente tem os grupos de compositores, então a gente se encontra, compõe juntos e... Eu quero falar sobre isso daqui a pouco contigo, mas vamos curtir mais uma música, aí a gente faz um intervalo e depois eu bato mais papo com a Clarissa, a gente ouve mais música aqui no Radar dessa terça-feira. Vamos de som. Essa segunda música se chama Em Cima da Árvore e ela também tá no disco. Engraçado, louco, metido, o que tenta provar. E além disso, não entendo esse teu jeito de conquistar o mundo todo, todo mundo. O mundo todo.
todo mundo, mas é livre, isso é. Só seu. Maluco, pervertido, rabugento, inovador, soberano, imaculado, nessas coisas do amor. E não é de ninguém, não é. E não é de ninguém, não é. Nem meu, nem seu, nem dos seus pais. Nem meu, nem seu, nem dos seus pais. Ai. Conquista seu espaço no espaço que é de alguém. Invade, se intromete, faz brotar e no final faz bem. O mundo todo, todo mundo, mas é livre. Todo mundo, mas é livre. Nem meu, nem seu, nem dos seus pais. Nem meu, nem seu, nem dos seus pais. Nem meu, nem seu, nem... Nem seu, nem do... E além disso, não... Vamos nessa, então já estamos de volta com o programa Radar desta terça-feira, ao vivo, direto aqui dos estúdios da TVE, faltando agora 15 minutos para as 7 horas da noite. A gente está recebendo hoje a Clarissa Mombelli, que está lançando seu segundo álbum, um disco novo. Lançamento é agora, quinta-feira, no Ocidente, né? No primeiro bloco a gente está... Que horas? 22 horas. 22 horas. E eu queria que tu falasse sobre as participações. No primeiro bloco tu tocou no assunto, né, dos coletivos de compositores. E tem uma galera que participa desses coletivos que também participou do disco, né, isso, Clarissa? Eu convidei a Lara Rossato, que é uma cantora, compositora, que acabou de lançar o álbum também dela há pouquíssimo tempo. Mesa para Dois é o nome do disco dela. E a Carmen Correia, que está gravando seu primeiro disco. Pô, já teve no radar aqui, muito talentosa. Isso, também. Muito, é. As duas são muito talentosas. A Lara também já teve. Então, elas vão cantar junto comigo lá no dia. Mas participando desses coletivos, eu achei que não fazia sentido eu fazer o meu lançamento e não compartilhar isso das outras pessoas, legal, né? Então eu convidei a Lara, a Carmen, o Thiago Rubens, o Pramit, o Ed Lanes e o Léo Aprato para serem participações no meu show, para abrirem a noite. Então, eles vão tocar cada um duas ou três músicas autorais, enquanto o pessoal está chegando no show e vai poder escutar, enfim, conhecer o trabalho deles também. E a partir das 22h30, provavelmente, começa o meu show daí, com a banda completa. Que legal isso. E o disco também está disponível para download? Sim, pessoal, por favor, entrem no clarissamombelli.com.br, baixem o disco. Que é gratuito, é rápido, é fácil. Ele está lá realmente para o pessoal poder conhecer o trabalho, ouvir a música. Eu não tenho interesse, sabe, em ganhar com isso. Acho que a internet está aí para o pessoal ouvir mesmo. E divulgar o trabalho. Divulgar, né, mesmo. Isso aí. Esses coletivos é uma maneira muito legal, né, de trocar figurinha, né, com pessoas que estão, né, no mesmo nível que tu, né? Tu começou antes desses coletivos aparecerem, me parece que tu se encaixou muito, né, com essa galera que tá nessa cena, né? Que as pessoas todas estão crescendo juntas, né? A gente dá as mãos e constrói oportunidades, cava oportunidades. Começou com o Escuta o Som do Compositor, né? Que a gente fazia alguns eventos específicos, tocando só com voz e violão.
E depois, isso naturalmente acabou surgindo o Autoral Social Club, que é também uma junção de cantautores. Daí a gente já começou a incluir bandas e chamar o pessoal para a noite e conhecer o trabalho que está sendo criado aqui em Porto Alegre, né? Que tem muita gente boa. Eu acho que tu falou em quanto mais adiantado um tá que o outro. Não, acho que todo mundo realmente admira demais o trabalho do outro e faz questão de ajudar, sabe, a crescer junto, assim. É um movimento muito, muito interessante. Eu adoro fazer parte disso. É, tá muito legal essa cena. Clarissa, quero agradecer a tua presença no Radar. Boa sorte nesse segundo trabalho. Boa sorte no lançamento agora quinta-feira no Bar Ocidente. Vamos curtir mais uma música para finalizar a tua participação hoje no Radar aqui. Feito. Muito obrigada a vocês, viu, pela divulgação. Entre no clarissamombelli.com.br, conheça um pouquinho mais. E vamos lá quinta-feira, todo mundo às 22 horas lá no Ocidente. Legal, vamos de som. Eu não entendo todo esse medo de voltar. Encontrar que um mundo novo te faz mergulhar. Por mais que eu tente, eu me detenho. E nesses passos vão refazendo. Te machucar. Encontrar um mundo novo te faz mergulhar. Por mais que eu tente, eu me detenho. E nesses passos vão refazer. Sempre vendo, sempre mais. Embora eu saiba o que eu entendo, alguma coisa dói lá dentro. São os anos que eu vi te machucar. Machucar. Clarissa Mombelli, agora a gente vai saber mais sobre alguns projetos que bombaram na web e acabaram virando livro. Um deles é o caso do escritor Pedro Gabriel, que criou o projeto Eu Me Chamo Antônio. E o outro é do fotógrafo Ricardo Toscani, em parceria com a sua filha, o Aprende Blogueira. Uma brincadeira de um pai fotógrafo de moda com a filha.
A hashtag Aprende Blogueira nasceu das fotos do look do dia da pequena Alice, quando ela tinha 3 anos. Então eu sempre vivi esse meio e vi o quanto é dramático para as pessoas, né? O quanto elas, tipo, se montam tanto, e tem essa coisa de estar impecável, de estar sempre... Tem que ter uma peça que converse com a outra. Acaba que a gente aprende essas coisas da moda, mas aí eu fui brincando com a Alice dessa forma, fui trazendo isso para ela. E ela tem essa espontaneidade, e aí um dia que ela pegou e acabou colocando um moletom em cima da cabeça e parou para uma foto, eu tinha vestido ela com um moletom listrado, uma calça de bolinhas, e eu acho que a meia era listrada, e aí tipo, era um mix de estampas que nenhuma blogueira permitiria. E aí eu fiz a hashtag justamente na hora que ela botou o troço na cabeça, assim, um moletom, eu escrevi Aprende Blogueira. As fotos da Alice bombaram na internet. E depois de um ensaio num dos berços da moda, nasceu o primeiro livro, Alice, a Paris. O livro, ele é um livro inteiramente, assim, a brincadeira que a gente está fazendo é do Insta para sua mão, sabe? Algo tipo, tu não precisa do sinal Wi-Fi das pessoas, simplesmente vai lá, compra o livro e tem uma coletânea de 25 fotos desse passeio em Paris, desse lugar que é um ícone de moda, né? A gente sabe que é as principais capitais da moda. Bom, São Paulo, felizmente, tá incluída nesse mapa, que é, a gente tem Paris, Londres, Milão, Nova York. E, bom, esse é o primeiro, Alice a Paris. Quem sabe a gente faça o Alice em Londres. Outro projeto é Eu Me Chamo Antônio, que tem como local de nascimento um guardanapo, mas como berço do sucesso, a internet. Na época era um Tumblr, que é um microblog também. E aí as pessoas foram gostando, compartilhando, comentando. E eu vi que o negócio ganhou uma dimensão, assim, eu acho que é o poder da internet, né? Quase uma bola de neve, né? Tanto pro bem quanto pro mal. Mas graças a Deus eu segui o caminho da delicadeza, assim, e eu procuro sempre levar uma mensagem positiva ou uma poesia bonita, assim, no caos do dia a dia das pessoas. Somando todas as minhas redes sociais, eu falo com mais de 1,5 milhão de pessoas. Então, uma ideia que nasceu no balcão de um bar, hoje, assim... Eu falo com pessoas do Brasil inteiro e até fora do Brasil, então é uma sem palavras para agradecer as pessoas que me acompanham. E quem diria que frases e desenhos de guardanapos fariam um sucesso tão grande nas redes sociais e acabariam editados em um livro, ou melhor, 2 livros. Se não fosse a internet, com certeza eu não teria publicado 2 livros em tão pouco tempo, assim. Mas também, se eu não tivesse produzido nada fora da internet, eu também não teria material para oferecer, o conteúdo para oferecer para a livraria, para a editora intrínseca, né? Mas, assim, a internet para mim serviu como vitrine. Eu acho que cada vez mais novos escritores, novos músicos, novos pintores vão surgir na internet. Não que eles sejam artistas de internet, mas é que as pessoas hoje estão na internet, o público está na internet, é uma forma de divulgação. São livros que mantêm, assim, a mesma pegada, o mesmo conceito do que eu propus na rede social, mas que tem atrativos que só funcionam para quem tem um livro físico. Então, é muito bacana você também segurar e poder ver esse universo de um jeito mais real, assim, digamos. Mas e será que tem fórmula todo esse sucesso nas redes e nas livrarias? Eu acho que a partir do momento que você tem muitos seguidores numa rede social, você passa a ser um formador de opinião para essas pessoas, ou seja, você tem responsabilidade também. Então, o que eu digo, assim, para as pessoas que às vezes me pedem conselho, pô, como é que você conseguiu atrair tantas pessoas na sua página, só mostrando poesia, sem fazer propaganda, sem fazer post patrocinado? E eu falo que o importante é o conteúdo, assim, então, e a forma como você apresenta esse conteúdo. Se você tiver um conteúdo bom, interessante, ele vai funcionar em qualquer plataforma, no livro, na internet, num pedaço de madeira, numa porta abandonada. E o importante de tudo é o conteúdo, que é a tua essência. Então, é isso que eu procuro. Então, não adianta você querer abrir uma página só para ter seguidor e publicar um livro. Antes, pensa no que você quer apresentar para esse público, e principalmente para você, né? Que você cria primeiro para você. A partir do momento que você se sente bem com isso, você consegue expor para os outros.
Era isso, então. O programa de hoje vai ficando por aqui. Para finalizar o programa dessa terça-feira, a gente curte clipe da banda Alder Gang. Eles são lá de Minas Gerais. Eles têm uma série de shows agendados aqui para o Rio Grande do Sul para divulgar um novo trabalho deles, o Blues for the Blues. Confere aí. A gente volta a se encontrar amanhã às 18h30 para curtir mais um Radar ao Vivo. Valeu, até mais. Learn.